vocês não querem jantar, porém eu aceito um cafezinho quente. Como sempre bastante atrasado, tenho muito trecho a cortar pela frente. Só preciso conversar um pouco, mas a sua filha deve estar presente. Tá lembrado daquela ocasião, que daqui não saí satisfeito. Foi por isso que hoje voltei, limpar essa mágoa que tenho no peito. Não chamei sua filha de franca, eu tenho por ela um grande conceito. Sei que tudo foi mal entendido, talvez o senhor não escutou direito. Eu comi aquela franga crua, porque tenho muita educação. Apesar de ser simples viajante, eu tive na escola boa formação. Já andei pelo Brasil inteiro e não tenho medo de valentão. O senhor é o primeiro que vi, tremendo de medo com berro na mão. O comerciante então me respondeu, que hoje em diante serei seu amigo. A pensão está às suas ordens, quando precisar de um abrigo. Pode até namorar minha filha, você já provou que não tem perigo. Para mim será um grande prazer se ela um dia se casar contigo. Obrigado, meu futuro sogro, ser seu genro é o jeito que tem. Porque amo demais sua filha e a mocinha me ama também. Nossa bronca já está desfeita, mas intriga sei que não convém. Bom Deus não mudar nossos planos.